Nós convidamos vocês a participarem da Maratona de Ideias, Imagem e Som, também conhecida como Ideathon. Esse evento ele vai acontecer durante o congresso da nossa universidade, o congresso da UFSPA, aqui no Centro de Inovação. Nessa maratona, nesse evento de 24 horas, vocês vão poder participar da prototipagem de ideias, trabalhar com fabricação digital, com diferentes profissionais, com diversificados perfis. Esse evento acontece do dia 3 de outubro às 11 horas até o dia 4 de outubro às 12 horas. Se você é interessado em participar da maratona, inscreva-se no link abaixo.